Fala, herteiros e herteiras! Tudo bem com vocês? Hoje trouxemos um vídeo aqui para vocês para ensinar a como fazer um gotejador caseiro. Mas antes, não se esqueça, deixe o like, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo para todos os amigos. Então vamos à montagem do nosso gotejador caseiro. Vocês vão precisar de uma garrafa PET, uma tesoura e lembrando, se você for criança, não esqueça de pedir ajuda aos seus pais ou responsáveis. Vocês vão precisar de um alicate, um prego, cotonete, palito de dente e um isqueiro. Primeiro, vamos começar cortando o fundo da nossa garrafa. Aqui eu fiz uma marca para já facilitar o vídeo. E vou cortar com a tesoura. Aqui já cortamos nossa garrafa, como vocês podem ver. Encaixamos o fundo no fundo da garrafa, assim, dessa maneira. E aqui vamos fazer furinhos nesses pezinhos da garrafa. Aqui já fizemos um furo para adiantar o vídeo. E encaixamos o cotonete. Aqui vocês vão encaixar o cotonete e vão cortar um pedaço do cotonete. Cortou aqui. Agora vocês vão precisar do palito de dente. Aqui vocês vão quebrar o palito de dente no meio. E vão encaixar dentro do caninho do cotonete. Dessa maneira. Após a montagem do seu gotejador caseiro, vamos fazer a instalação. Vocês vão precisar de um cabo de vassoura, que vocês possam estar amarrando o gotejador dessa forma. E aqui usamos borracha de câmera de ar, mas vocês podem estar usando também qualquer tipo de corda, enforca-gato ou barbante que possa estar amarrando o seu gotejador. Vocês vão amarrar o gotejador no cabo de vassoura. Vão estar colocando pedrinhas em cima. E após toda a montagem, vocês vão estar colocando água. O gotejador de vocês estará pronto. Então é isso, herteiros e herteiras. O vídeo fica por aqui, mas você já sabe, né? Para quem quer aprender mais dicas como essa, deixa o like, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo para todos os amigos.